if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something. Oi gente, então no vídeo de hoje vai ser meio que um date nas férias com meus amigos, um encontro com ela nas férias, porque depois que nós entramos de férias nunca se encontramos, então hoje nós marcamos de fazer isso, vai ter várias coisas incríveis pra vocês. Eu vou começar logo aqui de tarde, porque eu e mais duas amigas vamos pra academia e uma delas que vamos fazer o date hoje à noite vai também estar na academia, a outra não vai estar porque ela estuda em outra escola, então vai ser só o povo assim da sala mesmo. E é isso, gente. Se você não esquece de deixar seu like, se inscrever no meu canal, ativar o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo, ficar por dentro de tudo. E me seguir no meu Instagram que tá passando por aqui. E é isso, gente. Agora eu irei pra academia. Óbvio que eu não vou com meu cabelo solto, eu vou com ele preso. É porque eu queria ficar bonitinha, né, no vídeo. Então eu resolvi pranchar novamente pra ficar bonita. E é isso, gente. Agora eu vou pra academia e vamos lá. I guess I'll write a song and hope you'll spend the night. I know I'm too generic, but I don't never fight it. I swear my love is like a match, but you just won't ignite it. Hey, you say I'm toxic, that isn't true. Would not have acted how I did if it was not for you. I'm hard-headed, far away from being bulletproof. And you were sweeter than the sugar hitting every tooth. Yeah, like a drug, you were so addictive. I never make plans, and now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm trying to hang, but if you follow me slowly, yeah, cause I've been thinking lately, if I take my time, try to get. Ainda não. Cheguei da academia, fui rapidamente me arrumar, porque eu vou ter que fazer meu teste do Covid lá na igreja e vou ter que ir pra casa da Júlia. Até parece que eu vou ver alguém importante, gente. Olha que linda. Mas não, só vou ver minhas amigas mesmo. E é isso. Vou tentar jogar aí dentro também. Medo daquilo ali, tudo você já pensou. Puf. Eita. A felicidade de todo mundo porque deu certo, gente. Tem que jogar um pouco. Ih, tirar o... Gente, a fogueira deu certo. Gente, não deu certo a fogueira. Deu certo sim, tá? Deu, mas não certo de Por uns 3 quis. segundos deu certo. Por uns 3 segundos. Melhor que nada. E a Júlia bonita. Verão tá seca. No verão é férias de verão, não é baile de verão não, né? Gente, ficou lindo. Adoro vocês. Tô vendo o Cusco cuidando do ovo. Cabe nem fazer alguma coisa. Sim, pra vocês ficarem famosos. Ah, tu não vai fazer. Gente, a pipoca da Júlia tá pipocando. Aí presta Não, atenção, tá não, Gabi. ela colocou quase o pacote inteiro de pipoca. Aí olha o tamanhozinho da bacia. Gente. Aí a outra ia colocando óleo dentro da panela pra fazer o chocolate.
E seguimos. Cozinheiras e youtuber. Ai, gente, que fofinha. Aí chega aqui, a menina feia. Zoeira. Gente, a Júlia me obrigou a pegar essa cama só porque eu não faço nada. Ah, minha cama é desse jeito. Gente, tá parecendo um bicho, como eu vou pegar o colchão. Ela falou que não pode ir arrastando. Juro. Socorro, Deus. A minha vida é um terror. Tô conseguindo. Tô levando pelo meu pé. Vai dar certo. Os que confiam no Senhor. Brigadeiro! Não. Por favor, não faça isso comigo. Eu quero ficar feliz, eu sou feliz aqui. Você já é uma mulher, precisa de educação. Que prato. Com água. Só com água e esse paninho. E a máscara, Gabi, né? Então. Ai, que bonito. Socorro. Dá atenção pra dobrar aqui, ó, que vai sair só a Ó, gente, eu encontrei alguns amigos. Ô, deixa eu deixar a câmera ligada aqui, tá acompanhando. Passando aqui a foto. For o vídeo, gente, vocês puderem estar deixando like. Se vocês tiverem gostado do meu vídeo, deixa teu like. Compartilha o vídeo com seus amiguinhos. Se inscreve se você ainda não se inscreveu, por favor, se inscreva. Ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo que eu postar por aqui. Deixa muito like, faça um comentário. Tipo, gente, um comentário que tem a ver com o vídeo, tipo de algo que aconteceu durante o vídeo, porque assim, gente, o YouTube ele vai começar a recomendar meus vídeos quando eles veem que realmente o pessoal gostou, entendeu? Então é isso, faça isso por mim, por favor. Beijo, tchau!